Parece o Roblox tomando dano, né? Muito bem, mano. Mais um episódio de There's a No Game. Isso não é um jogo, mano. Isso não é um vídeo também. Por que você clica? Isso é engraçado, né? Gosta de quebrar a expectativa também. A Dizinha me ajudou aqui, ó. Ela falou, a dica é sempre ir indo por trás das cenas. Às vezes acaba esquecendo de interagindo por trás. Ainda não me recuperei. Desculpa, o gritinho não pode. Acho que esse gritinho já dá. Acho que chega lá de madrugada, ó, 2h48. Aí vocês ficam nos comentários assim, ó, nada. Não, não vou falar o que vocês ficam falando, não, porque daí induz vocês a comentarem mais. Ah, Ted, do que você ia falar? Vocês nunca vão saber, mano. A não ser que vocês derem o like. Aí eu mando no e-mail de cada um, mano, o que eu quis dizer. Vai abrir hoje, será? Me diga então, diga então. Ah, uma curiosidade, no outro vídeo eu tava com essa mesma roupa, mano, mas é porque eu não suo, né? E aí eu posso usar as mesmas roupas durante uns 3 dias. Eu tô falando sério, mano, não fedo. No! Piada previsível. Nenhum jogo aqui. É aqui, e aí vai ter a opção 2. Vambora. Sim, ela falou pra ir por trás das cenas. Eu vi muita gente perguntando outra coisa também sobre esse jogo. Se ele é pago. É, tá na Steam, tá? Uns 20 reais você compra ele, eu acho. Ah, não. Voltou muito longe, mano. Caralho, então tem que sair só quando acabar a quest... o enigma, mano. O puzzle. Enigma do medo. Ah, não. Sério que não dá pra pular, mano? Where are we? User, are you here? Voltei! Eles estão aqui no escuro agora e o que a gente precisa fazer é encontrar luz, mano. A gente já tá... Ah, pronto. Ah, tá pronto aqui, ó. Nossa, acho que no outro vídeo eu nem tinha virado a televisão, né? Acho que eu não tinha virado. Vou parar de legendar também, de dublar também, tá? Aí, fui falar com vocês, não li o que ele tá falando, mano. Mas não tem erro aqui, eu acho, mano. Só meter um soco aqui, só dar uma facada de vidro neles, não. E se desligar a TV? Eita, não, aí não dá, né, mano? Então, peraí. Então não é por aqui. Mudou alguma coisa aqui, não. Aqui. Tem alguma coisa escrita nessa. Mano, eu só preciso tirar essa lupa daqui, mas nunca me dá opção, sabe, mano? Tipo, ela precisava desgrudar daqui pra eu poder passar o vidro nela, entendeu? Mas aqui deve ser um negócio só pro final. Eita, é verdade. É verdade. É aqui que eu parei, mano. Nossa, eu tô louco já da cabeça, velho. Tá, é aqui que a gente parou do último episódio e tem que começar a pensar. Se eu desligar a TV, não adianta. Eu não entendi o que que significa isso, mano. Tipo, por que que essa... Sabe? Ah, tá. A gente precisa de um negócio pra completar o trilho. O que que tem de madeira aqui? Tem que ser algo madeiresco. Pera aí. Nada. Tem nada madeiresco aqui, mano. Eu precisava de um bagulho meio madeiresco. Podia ser um nome de alguma cor, né? Você prefere o quê? Uma cor mais madeiresca ou não? Vou patentear, me deixa. Ok. Não dá pra interagir com nada. Caralho. Aqui. Ué. Ué. Mas que lado é esse da TV, mano? Frente, lado, trás. Não. Que porra é essa, mano? Caralho, por que eu não tava com essa visão? Mas enfim, beleza, mano. Entra. Eita. Sabia, né? Muito bem, Watson. Nós finalmente... Não vou mais dublar. Quem que é o Wilhelm mesmo, mano? Eu sei que é esse cara aqui, mas o que que ele é? Ele é detetive também? Ah, esse daqui é um bug. Eu lembrei, é um bug que tá, tipo, consumindo o Sr. Wilhelm. É um bug. Beleza, eu pego então aqui, mano. Puta, não dá? Então é soco que dá? É soco. Nossa, que gratuito, mano. Ele mete... letreira vermelha se mexeu. Da onde você tá vendo? Pera aí, deixa eu ver, mano. Ah, tá aí. Eu pego esse H. Será que é isso? Sim, o H tá caindo. Meu Deus. Meu Deus, boa. Boa, isso aqui eu faço de trilho agora, mano. Eu preciso só colocar o trilho do trem, mano. Eita porra, por que caiu o olho? Tem nada a ver com isso aqui, não. Ó, não dá nem pra interagir, mano. Esse é o pior puzzle, esse aqui, mano. Ó, voltei pra cá. Aqui eu ponho um H. Did you just use a letter from onomatopoeia to fix a rail? Sim. Isso se chama criatividade, meu amigo. Eu trabalhei nos barbichas como produtor e eu penso em tudo, mano. Além do nível. Funciona, sempre funciona. Aqui, ó. Aí eu abro isso aqui. Pronto, já acesso os caras lá do outro lado, mano. Boa. Agora... Só volta, só volta. Eita! Feast wasn't enough for you.
I just hope they won't figure it out. Tá, agora vamos pegar essa lupa, vamos ler aqui, mano. Dev only. Somente. É. É, eu sou desenvolvedor. Meu Deus, você foi ejetado da nave do Among Us. Ah, I think I know where we are. It's a dictionary. This is where all the things that are used in the game are stored. Os arquivos que não estão sendo usados, eles ficam aqui, mano. Ai, velho, eu não tô entendendo, mano. De verdade, velho. As coisas mudam conforme eu vou passando a televisão, velho. Tá, vem pra cá. Nada demais. Ei, ok. Eu não sei de nada, mano. A voz de russo. The Russian ghost. He's not the one speaking. I am. Ah, óbvio, ele que controla tudo. Game. I'm a computer program. I'm with a user, a human. Não. And we are trying everything we can to get home. Não pode ter feito isso com a gente. Do you know how we can exit your game? Game? What game? Olha a trilha de fim de novela. É triste. Beleza, mano. Olha, ele é sempre acha que é o espertalhão em tudo. User, I think we are going to need Mr. Glitch's help. If he brought us into this dimension, he will probably be able to get us out. Boa, boa, boa. Ele vai tirar. Maybe. Ah, ritual, mano. Ritual. Ah, tá, não. Ritual, eu acho que é aquele que fica do lado da TV, mano. It's just pixel porridge. If only we had something we could use to zoom in. Ah, tá, lógico aqui, pô. Dá zoom aqui nele, ué. Mas dá zoom no quê? Ah, tá. Zoom in, user. I knew that mining fine glass was a good idea. Well, this telephone chair is strange. Ah, não, mas eu sei usar, tá tranquilo. 1-9-0. Polícia militar, mano. Tem que descobrir um número, né, mano? Eu acho que é isso, não é tão difícil. Só que pra achar esse número, eu tenho que ficar dando zoom nas coisas, velho. Eu já vi nos comentários, mano, que esse jogo é longo. Esse jogo tem umas 4 horas. E se eu ficar demorando muito aqui pra passar de uma parte, os vídeos vão ficando menores, com menos conteúdo. E a gente vai demorar muito pra chegar no final, mano. Então vambora. Nenhuma dica nessa tela. Ai, legal, legal, legal. Então pelo menos eu posso escolher qual que é o cenário que eu quero receber a dica. E aí, tipo, o mérito continua sendo um pouco meu, né? Por exemplo, eu acho que a gente tem que interagir nessa cena aqui, mano. É nessa cena. Então só pode ser nessas daqui, mano. Porque essas são novas e a gente não fez nada nelas. Caralho, nem atrás? Atrás pode ser. Jesus, mano. Jesus. Escolheram uma dica. Tá, era aqui então, mano. Você tem que saber pra quem vai ligar. Um número de telefone seria útil. Ah, vou pra mais uma, mano. Vou pra mais uma. Tipo, eu sei, sabia disso já. Olha a lateral da tela, é uma propaganda? Aonde? Ah, tá. Ah, tá. Ah, tá! Putz, tem um monte de número aqui. Putz, vacilei demais, mano. Foi mal, velho. Eu me desculpo como se vocês fossem meus pais, né, mano? Desculpa, pai. Realmente eu não queria decepcionar, velho. Mas decepcionei, enfim, velho. Uau, que luz. Yes. Three steps for a successful disenchantment. I'm listening. Ah, that's what we're interested in. There must be a full moon. As luck would have it, it's not the case. Cover the victim with snow. It's the middle of May. Then gently place a large cherry on top. Is this a ritual or a cake recipe? So, let me summarize. Full moon, snow, big cherry. Thank you, madam. We are screwed. Entendi porra nenhuma, mano. Que merda, velho. Repintar a lua seria uma solução, mas você precisaria de um pincel. Caramba, onde que os caras tá tirando isso? Eu já sei. Então, pera aí, mano. Aqui, ó. Aqui, pronto, pronto. Obrigado. Ele desparafusou ali. Ai, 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 ai. Uma linguetinha. Não sei por que eu tô falando assim. É, deixa eu pensar. Ah, o sorvete. Tem um sorvete aqui, mano. Só que do outro lado. Tem que ir lá do outro lado e... Ice cream. Yeah.
Pronto. Pronto. Nas três... Vermelho, azul e amarelo, tá? Except we're inside a cathode ray screen with a video signal, which is a mix of red, blue and green. Tá, é o RGB, né? Tá. Aqui, pronto. Peraí, e dá pra misturar e vira amarelo. Que cor que eu preciso lá, mano? Que cor que eu preciso? Lua de amarelo. Pronto. Ah, pra virar lua cheia. Ok. Isso ajuda em quê, mano? Esse olho é redondo, como uma cereja. Se você o pintar de vermelho, pode ser que funcione. Ah, eu sinto que eu preciso acabar esse vídeo, porque eu já tô com preguiça de pensar. E quando eu tô com preguiça de pensar, não é uma hora boa pra eu jogar jogos que você tem que pensar, tá ligado? Sim, galera. Sim, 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 sim. Pronto. Pinto o olho de... Não era pra pintar o olho de vermelho, mano? Você não viu nenhuma lata de tinta lá atrás? Eu vi, velho. Ah, mas aí eu pensei que o pincel era a língua. Ah, não. Genial, mano. Mas quem que interpreta isso como uma neve, tá ligado? Não me arrependo de ter pedido dica, que senão a gente não ia sair daqui hoje, mano. Agora a cerejinha no bolo. Ok, we have all the ingredients. Só comer. Putz. Look, it's starting. Ah, isso era o ritual, né? Pra gente sair daí. No caralho, gemi no meu próprio vídeo, não era pra fazer isso, era pra imitar o cara. Caralho, olha o tamanho do bug agora, mano. Bate. Então vamos voltar, né, Mr. Glitch? You again? Did you from me? We were transported here by accident. We? No, it can't be true. You brought the user with you. Sim. Such a pain in the neck. Eu concordo, mano. I won't let you speak of her. Ela quem? O cara é um software, mano. This isn't the dimension I was aiming for. So, good game. Vai lá pro FIFA, isso. Vai lá, mano. Vai pro PES. Tanto faz, vai jogar uma bola. Vambora, vai. Where is the exit? Onde você quiser, mano. Here. Parece o Venom. Olha aqui, ó. Place where I will be able to unleash my evil plan. Aonde? The one that will let me... Ah, não! What? Beleza, mano. Tá, agora tá explicado o porquê daquilo lá. Então é uma bengala e uma bomba. Bengala, bomba, então 516, ok? Cadê? Não tem 5. Legal, hein, Glitch. Dá pra ele trocar o número? Troca aqui, mano. Putz. Bomba e pena tem? Bomba e pena. Beleza, mano. 315. 315. Pronto, família. É isso, família. What an evil plan, isn't it? Could you say that again? We got cut off. No. I just saw the exit, which means this is where we say goodbye. Ah, obrigado. Caralho. New cardboard home. Vai lá, peido voador. Ai, beleza, mano. Eu já perdi tudo, perdi. Perdi, hoje eu tô café com leite, mano. Tente encontrar o sistema de suspensão do chão. Eu acho que eu consigo... Aqui! Nossa, velho. Você viu, o cara tá... Nossa, eu tô 100% preguiçoso de pensar, mano. É que eu tô com sono, já é quase 4 da manhã, acordei cedo, olha lá, 3h44. O chão sumiu. Eles foram pra dentro, correndo! Lugar nenhum, mano. Dá pra eu quebrar isso aqui? Não, né? Acho que... Não. Não, nem volta mais, mano. Tá, eles desceram. Putz. Não. Não. Watson. William Watson, pera, mano. Tudo é de mentira. A vida de vocês toda foi uma mentira. Ah, o jogo tem humanidade, mano. Ele tem coração. Eu perdi tudo. Não tenho mais nada. Você não pode remover a tampa do lado direito da parede, mas e do lado esquerdo eu já tentei. Mas que caralho, eu já tentei. Se você me falar que eu não tentei, eu vou te falar, meu irmão, sou gay. Mas eu não sou, então vai fuder. Com outras pessoas, mano. Com outras pessoas. Vá à livraria de objetos debaixo do apartamento e bata na tampa do bueiro. Sim, velho. Sim, é aqui. Aqui, ó. É isso, mano. Pronto.
Ai, caramba, mano. Boa. Ah, aqui! Eu posso levar pra eles. Mano, a gente precisa de alguma coisa pra puxar. Pera aí, aqui, ó. Ah, tá, eles vão cair pro outro lado. Well done, Holmes. What an extraordinary leap. This bathtub just saved our lives. Mas é, eu nem vi. Pois é. But the jump animation must have been amazing. Okay, user. Now that they're safe, we can leave. Eu acho que não ainda. We apologize for the inconvenience. Let's go. Ah, então se eles não revelarem o que aconteceu com eles, é porque eles vão voltar depois, mano. Uma aventura bem guiada. Nice, guys. Uhul. Não acabou, né, mano? Nossa. Legend of the Secret. Que jogo é esse? Esse é o verdadeiro jogo, mano, que eu tô tentando? Ah...